O BG começa com um dos assuntos que, infelizmente, a gente mais repercutiu essa semana. Eu conversava ontem com uma pessoa. Do tempo que eu estou aqui na TV Leste, fiquei 6 meses no Cidade Alerta, estou no Balanço Geral desde 5 de junho de 2017. Na TV Leste, desde 10 de outubro de 2016. Papai do céu, der vida e saúde, vai completar 7 anos em outubro, se tudo der certo. Né? Se não der certo, quase 7 anos. E poucas vezes eu falei desse assunto durante toda uma semana. Porque o mesmo assunto aconteceu em diferentes localidades, com diferentes intensidades. Eu estou falando da violência contra a mulher. Na zona rural de Timóteo, uma mulher de 29 anos, ela foi morta com requintes de crueldade no distrito de Cachoeira do Vale. Não, aí é para fechar a semana. Falou de abuso, falou de estupro, de como chama lá, importunação sexual. Nós falamos de tudo aqui essa semana em relação à violência contra a mulher. A agressão. E agora, fechando a semana, parece, porque não acabou ainda a semana. De acordo com a polícia, a vítima foi espancada e teve os cabelos incendiados. E o cabelo, a gente sabe que é uma parte quase que sagrada no corpo da mulher, né? Porque aborrecer uma mulher é você não notar que ela mexeu no cabelo e mexeu no visual. Aí o sujeito, além de espancar até a morte, ele põe fogo no cabelo da mulher. A Gisele Ferreira, desculpa, viu, Gisele? Você é mulher, deve estar sentida com essa informação aí, mas você tem que trazer os detalhes pra gente aqui. Boa tarde, por favor. Oi, Nico, boa tarde para você, boa tarde para quem nos acompanha aqui na programação. A vítima deste brutal assassinato é a Samela Iris Pereira da Silva, de 29 anos. A polícia recebeu informações anônimas de que duas pessoas estavam espancando esta mulher e quando os policiais chegaram até o local, viram dois suspeitos agachados que, quando notaram a presença dos militares, fugiram. A Samela, consta no boletim de ocorrência que a Samela, devido às agressões, ela teve o rosto completamente desfigurado e o cabelo queimado. O SAMU foi enviado até o local, tentou fazer as manobras de ressuscitação, mas não teve jeito. A polícia conseguiu alcançar os dois suspeitos que fugiram e eles disseram que foram até o local porque viram o corpo incendiado, viram chamas no cabelo da vítima e foram até o local para ver do que se tratava. Porém, fugiram quando perceberam a polícia porque ficaram com medo de serem presos. A polícia ainda suspeita de outras duas pessoas que teriam cometido este crime, mas ainda está no rastreamento de encontrar por estes suspeitos, Nico. Agora, o que a gente pode falar aqui é que somente esta semana, duas mulheres já foram mortas em Timóteo. Esta, inclusive, é a 20ª vítima de assassinato no município. Nico? Tá claro aí que tem alguma coisa errada relacionada à violência contra a mulher, né? Fica claro, viu, Gisele?